Rádio Jota. Então, Tiago, ai. Tiago, tudo bem? Muito bem-vindo. Ai, muito bem-vindo, muito obrigada. Olha, junta-te aqui a nós, junta-te junto, aqui. Junto? Se calhar pousava aqui o violino em algum lado, não é? Olha, pousa aqui, fica à vontade. Pousa aqui, peraí. Graças a Deus por treinar o meu contemporâneo. Treinaste muito bem, Inês. Estás, João. E foi esta a abertura possível. Tiago, muito obrigado por teres vindo até aqui. Nada, obrigado. Aliás, eu vim aqui com o intuito dela fazer um bocado de exercício físico, só isso. Foi basicamente. É verdade, és o personal trainer da Inês. Sou o PT da Inês, sem dúvida. Eu queria uma grande salva de palmas para o Tiago Paiva, por favor. Isto foi bonito. Muito talento. Foi muito bonito. Obrigado. E já não vinhas cá. Queres pousar aqui? Pousei, pousei. Vou pousar aqui. Desculpa lá estar a destruir a vossa mesa. É sim. Bem romântico. Nós temos que confessar esta cena. Força, Inês. No início do nosso date, eu chego à frente para beijar o João Malfonga e queimei o cabelo todo. Começo a ver assim. Ficou um belo cheirinho a porco queimado. Queimado e eu. Foi muito João, bonito. Uma fragrância nova. Uma nova fragrância, é verdade. Olha, Tiago, tu já não vais cá ao curto-circuito há 4 anos e tens uma bonita história para nos contar sobre a tua última vinda aqui. Epá, eu até tenho duas bonitas histórias. Então vá. Eu vou começar por querem, qual é que querem? A mais engraçada ou a menos engraçada? A menos engraçada. A menos engraçada. A menos engraçada que tem a ver com o trabalho. Porque eu vim cá, houve uma pessoa que me viu, estava com insónias e às 5 ou 6 da manhã vi uma repetição da minha atuação aqui e por causa dessa atuação fui tocar ao Centro de Congressos de Estoril. Por causa do Centro de Congressos de Estoril fui tocar aos Estados Unidos, fui tocar a Paris e fui tocar a uma série de sítios lá fora. Portanto, digamos que foi tipo um trampolim. Foi um trampolim. Um trampolim, exatamente. Ficamos muito contentes, bem que o trabalho é teu e o mérito é teu. E eu agradeço isso, mas também tenho que reconhecer que é importante porque há muita gente que vê o CC, graças a Deus. Pá, eu não vejo assim tanto que não tenho tempo, mas se tivesse tempo gostava mais. Gostava de ver mais. Exato. Até porque ela é bem gira. Não era por ti, obviamente, mas por ela via na boa. Eu concordo contigo. Se calhar o João sai, senta-se o violino. João, queres que sabes tocar violino? Eu toco em pé. Se calhar vou com o Tiaguinho. Posso chamar Tiaguinho? Sim, podes. Está feito, está feito. Então e a segunda história? Engraçada. Opa, a segunda história, tu, vocês não vão estar a contar com isto. Nem ninguém vai estar a contar com isto, isto é muito engraçado. Eu vim. Vocês não terem um bocadinho medo. Ok. Tu vieste ao casting, não foi? Sim. Ficaste através do casting. Sim. Pá, eu há mais ou menos 4 anos também vim ao casting, vim de uma atuação de Castelo Branco. Pá, vim com a mesma roupa, sem tomar banho, foi mesmo assim, vim direto porque estava atrasado para o casting, vim de Castelo Branco a correr para o casting, pá, todo, estás a ver, todo sujo, todo mesmo. Opa, mas pronto, fiz a apresentação e depois fizeram-me uma pergunta e eu quero-vos perguntar, e a ti, porque tu já ficaste, não é? E eu quero saber porque é que a minha pergunta não deu para passar à segunda fase, porque eu acho que tinha todo sentido. A pergunta foi, porquê é que tu deves ser apresentador de CC? Eu disse, opa, porque eu sou avantajado. E nunca passei à segunda fase. E achas porque que foi eu por acho isso? Que aqui não é achas que aqui, foi por isso? Aqui não, as eu... pessoas não vão pela... Curiosamente eu disse o mesmo e passei. Não sei. Olha, as pessoas não vão pelo tamanho, tanto é que eu tenho 1,58m e estou aqui. Eu tenho esta curiosidade há 4 anos, estava aqui entalado, estás a ver? Entalado e avantajado. Como é que é possível? Como é que é possível? Tiago, tem para te contar. Olha, Tiago, pronto, é uma história engraçada. É uma história, Antes de te despedirmos e de agradecermos mais uma vez, eu queria só relembrar e também relembrar, porque já cá estiveste, mas para quem não conhece o teu trabalho, pode passar no teu Facebook. Exatamente. E pode ainda ouvir alguns trabalhos recentes teus. Exatamente. Entre eles, uma musiquinha que tu fizeste com uma miúda das Pussycat Dolls. É verdade. Pussycat Dolls. Opa, basicamente, foi uma segunda single, chama-se Young Wild and Free, em que entra um rapper inglês britânico que se chama Seven, e a Francesca Ramírez, que vive em LA, que fez parte do projeto Pussycat Dolls. Quando a Nicole saiu, entrou ela para lead singer. Okay. Então tive a oportunidade, através de uma amiga que estudou com ela em LA, de a conhecer virtualmente, digamos assim, e trabalhar com ela. Pronto, e lancei esse tal single e eu acho que a música está giríssima. É um pop. Eu tenho outra coisa para te perguntar. Então? Na tua música, blá blá blá. Ai, tens aí muita coisa para me perguntar, então. Porquê de uma fita cola na boca de todas as mulheres? Olha. Não gostei, pronto, não gostei. Olha, isto é trazido fita cola. Isto é ótimo porque muita gente me fez esta pergunta. É uma metáfora, ok? Eu se pusesse fita cola na boca de toda a gente, já não tinha piada. O vídeo foi viral por causa disso, porque eu sabia que ao colar só nas mulheres e no Castelo Branco, quer dizer, é igual, ok? Percebes? Pá, ia criar essa tal cena viral. Então foi uma estratégia. Então a estratégia foi essa. Opa, mas eu achei piada, por exemplo, comentários, fui capa do grupo de assédio português e coisas, em que aparecia lá eu a dizer um jovem musculoso, que eu não sou musculoso, eu gostava de ser, mas não sou.
Estás a ver? Foi. Mas foi fixe, foi fixe. Dentro do nosso viral, a Paula disse. Foi viral. Tiago, tenho-te agradecer mais uma vez. Muito obrigado por teres vindo até aqui. Não, obrigado, podem fazer um like na página do Facebook do Tiago, chama-se Tiago Paiva. Deixa-me só, antes muito de terminar, mesmo dizer onde é que tu vais andar. Tu andas por aí sempre a tocar em discotecas. Sim, sim. Agora vou estar amanhã numa discoteca que eu gosto imenso de tocar e que fui tocar a abertura, que é o Glass, perto de Santirce, naquela zona. Depois, no próximo Luxemburgo, vou estar a tocar em 4 discotecas, aliás, 2 bares e 2 discotecas de Luxemburgo. Que é o Tropical, o Forever, o Will. Pá, não me lembro do nome, desculpa, isto é boa da mão. Mas também. É um nome italiano, é um nome italiano. Stratati. Spaghetti. Pronto, mas se vocês forem no meu Facebook, têm lá as informações todas. São 2 bares e 2 checas de seguro. Tiago, mais uma vez, obrigadíssimo. Muito obrigada. Fica bem. Parabéns. Mete aí. Mete a fita cola na Inês. Inês, bora fazer o programa que temos muita coisa a fazer.